O que eu acho, eu sempre acho que o problema da esquerda é sempre um problema moral. No sentido de que é sempre uma questão de caráter, no final das contas. E aqui eu estou sendo super fiel à tradição filosófica de gente como Russell Kirk, Michael Oakeshott, autores chamados conservative em inglês, ou liberal conservative, que é sempre um problema moral, de caráter, né? De você. É porque é muito fácil, principalmente aqui no Brasil, o pensamento não liberal, como a gente diz no Brasil, o pensamento de esquerda, ele conseguiu um grande feito de marketing. Eu acho que isso é um problema para todos nós que não simpatizamos ou não pensamos que ele seja uma boa solução. Nós temos que enfrentar isso. E isso é o seguinte: o pensamento antiliberal ou de esquerda conseguiu no Brasil, e não só no Brasil, conseguiu colar em si uma etiqueta que ele é humanista, que ele é do bem e que ele está preocupado com os seres humanos. E quem é contra esse pensamento, cabe a ele uma espécie de pecha de que é egoísta, anti-humanista, malvado e cruel. A gente pode empurrar isso para debaixo do tapete, a gente pode pensar que esse tema não existe, não é importante, mas isso é um fato. Grande parte da força que o pensamento antiliberal tem junto à população brasileira, inclusive de baixa renda, e junto aos mais jovens, é o fato de que, por uma série de fatores, e que, claro, o Rodrigo Constantino há pouco falava do Rousseau, que tem a ver com a história do Rousseau, né? O pensamento de antiliberal e de esquerda, ele operou um deslocamento na história da filosofia, que foi a passagem da expectativa de salvação, passou da teologia para a política. Jean-Jacques Rousseau é importante nesse lugar, porque ele conseguiu, pelo seu caminho bastante assistemático na filosofia, ele conseguiu deslocar a expectativa que se tinha até então da salvação pela graça, ou seja, pela teologia, para um lugar de salvação pela política ou pela revolução. É claro que não é o Rousseau que fez isso no quarto dele, pensando sozinho. Isso tem a ver com o processo de revolução burguesa, ruína do sistema medieval, tem toda uma coisa por detrás disso e sustentando isso. Mas, do ponto de vista da história da filosofia, dá para identificar facilmente isso no Rousseau. Com essa passagem da ideia de redenção, que se descola da posição teológica de Deus intervindo no mundo da graça e passa para a política. Com isso, a tradição de esquerda ou antiliberal, inclusive no Brasil, conseguiu trazer para si a imagem de que é do bem. E eu converso muito com alunos que eu não conheço, além dos meus alunos, que conversam comigo por causa da mídia e da Folha, da televisão e tal. Eles têm um sofrimento muito específico, que é o seguinte: como você pode ser liberal e não achar que você é do mal? Essa pergunta é uma pergunta séria. Como que você pode ser liberal e não achar que você é do mal? Eu acho que um dos principais desafios do pensamento liberal no Brasil, né, é conseguir se colocar no debate público em relação à tradição humanista. É, de alguma forma, conseguir retirar da esquerda a falsa imagem de que ela é humanista. Porque o ser humano. Obrigado. Isso você percebe facilmente porque, se alguém ouve o nome desse fórum, o Fórum da Liberdade, com essa chave, digamos assim, da herança do Rousseau e da esquerda, ele vai dizer: mas como assim Fórum da Liberdade? Lá só tem gente que defende capitalismo. E capitalismo, por definição, é contra o ser humano. Eu acho que esse, na realidade,
Eu acho que no Brasil a gente está precisando de mais capital no pensamento liberal. Está precisando de mais investimento no pensamento liberal. Eu tenho dezenas de jovens que estudam comigo, que se formaram comigo na universidade, fizeram mestrado, doutorado, desempregados e sem conseguir espaços para desenvolver o seu estudo, porque não conseguem entrar na universidade. E todos os think tanks importantes que existem no Brasil são pagos por grandes empresários, mas são todos de esquerda. E por quê? Porque, no fundo, o brasileiro não acredita em ideias. Ele acha que as ideias caem do céu, eu posso fabricá-las na minha garagem. Se eu resolver, eu leio um livro, penso numa ideia e começo a achar que eu já domino ela. E, nesse sentido, há uma diferença entre a tradição de esquerda no Brasil e a tradição liberal. A de esquerda, a tradição intelectual de esquerda no Brasil é profissional. A liberal é amadora. Ela não tem histórico, ela não tem contingente e ela não tem praticamente nenhuma produção. E isso para nós é muito ruim, né? Isso não significa que você não tem jovens e pessoas interessadas nisso, mas é muito ruim. E esse problema de você aliar, digamos, o bem, grosso modo, à tradição de esquerda e o mal aos liberais ou de direita, isso você enfrenta cotidianamente na sala de aula. Os jovens vão dizer: será que eu sou mau porque eu penso assim? Eu sou egoísta? Sou cruel? Né? Ou mesmo no debate público. Né? E o colunismo no Brasil, ele ficou muito fraco nos últimos anos. Depois que a gente perdeu o Paulo Francis, né, que agora a gente está vendo, quando ele dizia que a Petrobras era uma baixaria, ele tinha razão, né, mas na época ele não era jornalismo, ele não fazia jornalismo investigativo, então ele não tinha como provar, né? Mas o jornalismo no Brasil, o colunismo, perdeu muita força, porque hoje as pessoas escrevem com medo. Elas escrevem com medo de ser processadas o tempo inteiro, elas escrevem com medo de perder o emprego, porque tem essa coisa de alguém se sente ofendido, alguém acha que você é malvado e que você não pode falar. Então, na realidade, o que domina muito o debate público, muitas vezes as pessoas são simplesmente politicamente corretas, porque elas, não, elas têm medo, elas têm medo, elas querem pagar a conta, a escola das crianças, o condomínio, então elas preferem não entrar em confronto com coisa nenhuma. Então, assim, o problema é que nós no Brasil, e aí eu acho que é o drama, nós no Brasil, a ditadura parece ter adiado 20, 30 anos o embate que começa a acontecer agora, de fato. Eu acho que na universidade e na mídia em geral, os representantes do pensamento antiliberal, que acho que é a maioria, acho não, eu sei que é a maioria, está um pouco perturbado, porque ele acordou um dia e percebeu que está começando a aparecer gente que não tem medo deles. Mais do que isso, que estuda mais que eles, que lê. Porque uma das características do pensamento antiliberal, como você, quando você está no poder, é você começa a relaxar. Então você não lê nada. Eu estava rindo quando o Rodrigo estava falando do Marx, que estava ensinando umas coisas do Marx, né? Porque esse tipo de coisa. Quando você é uma minoria, e eu tenho ouvido, lido, não ouvido, lido e-mails de jovens estudantes de vários cantos do país, mas principalmente de São Paulo para baixo, Paraná, Santa Catarina e Rio Grande do Sul, Rio de Janeiro também, que, aliás, tem uma tradição liberal, acho, mais importante do que em São Paulo. São Paulo, isso é uma tristeza, na realidade. Como o estado e a cidade mais rica do país é, em termos de pensamento liberal, é uma tristeza. É muito mais difícil você conseguir levantar uma discussão como essa em São Paulo, né? Mas é assim. Então acho que eu tenho ouvido muito uma palavra que é resistência que eles usam. Os meninos e as meninas, adolescentes, adolescente não, aluno de universidade. Que não é exatamente adolescente, né? Usando a palavra resistência. E eu acho que essa resistência está deixando muitos integrantes da universidade e da mídia desesperados. E eles estão, a tendência é eles ficarem mais agressivos.
e quererem, de qualquer jeito, inviabilizar qualquer possibilidade de rompimento dessa tradição totalitária no Brasil, que permanece até hoje. Eu tenho nunca tive tanta certeza que a verdadeira revolução no Brasil seria o Brasil virar capitalista. Essa é a grande revolução. Porque o Brasil, ele continua sendo capitania hereditária que passa pelo império, pela colônia, depois pelo império, depois passa pela república e vem até nossos dias, e os nossos dias são dias autoritários. E aí você vê na retórica era a seguinte: se você criticava algum aspecto técnico do programa Mais Médicos, você odeia o povo. Para mim tem assim: quando você fala muito na palavra povo, eu tomo cuidado quando estou te ouvindo, porque quem fala normalmente em povo é porque está querendo dizer que é um defensor do povo e que você é ruim com o povo, você é malvado, né? E a retórica ao redor dos Mais Médicos, que eu acompanhei de perto, inclusive por esse artigo que gerou muita discussão e muita polêmica, é porque eu dizia o seguinte: olha, a retórica do Padilha, que agora é candidato a governador do Estado de São Paulo, a retórica do Padilha é a seguinte: é dizer que os médicos brasileiros estão falando do mal do projeto Mais Médicos porque eles só pensam em dinheiro, eles só pensam em carro importado e são malvados e egoístas. Logo, é a mesma retórica que os nazistas usavam para os judeus na Alemanha. A mesma retórica. Todo governo totalitário tem um tipo de prática retórica que é a seguinte: no debate público, ele tem que fazer você parecer mal. E veja, os sistemas totalitários, todos que existiram, todos se pensavam como agentes do bem. E uma dificuldade que o pensamento liberal tem é porque, na sua tradição, ele lida com dificuldades concretas da realidade. Adam Smith foi o primeiro autor, grande autor, a reconhecer o seguinte: o que faz eu entregar o melhor pão é porque eu quero vencer o outro cara, é minha ganância. O grande mistério é como um regime que parece operar em cima do interesse e do egoísmo produz melhor qualidade de vida, mais riqueza e mais liberdade individual. E um regime baseado em teoricamente, o bem e o amor a todos produz uma riqueza, uma pobreza enorme e uma miséria absoluta e total. Então, acho que esses são conjuntos de questões que eu acho que a gente precisa aprofundar na reflexão sobre o pensamento liberal e o pensamento antiliberal no Brasil. É primeiro aprofundá-lo, depois investir dinheiro nele, investir em gente, em espaços que essas pessoas possam ser formadas, profissionais do pensamento, e concentrar nesse foco, afinal de contas, como tomar da esquerda esse trunfo falso de que eles representam o humanismo, a liberdade e o bem, porque historicamente eles não representam isso. Obrigado.